estamos aqui para falar um pouquinho da história de Santa Bárbara. Estamos agora quase nos 201 anos, mas vamos dizer, voltar um pouquinho na história da Fazenda São Pedro, o engenho do Major João Frederico Herder, a inauguração da usina Santa Bárbara e hoje o patrimônio tombado, onde muitas festas foram e poderão ser realizadas. O Barão de Tatuí tinha lá, era proprietário da fazenda, que estava meio abandonada, mas é a Fazenda São Pedro. Tem aí interferência até do Prudente de Moraes, que foi o primeiro presidente civil da República, que ele, como advogado em Piracicaba, faz a intermediação e a família Herder, João Frederico Herder, a família Herder, que são alemães, adquirissem a fazenda. Então, o que o povo normalmente desconhece é que, antes da usina Santa Bárbara, nós tínhamos o grande engenho do Major João Frederico Herder. A empresa, a família adquiriu em 1877. Já em 1880 estava plantando cana, em 1883 já estava inaugurando o engenho. Esse engenho sofreu alterações e aumento dos seus maquinários. Nós temos aí informação, já em 1902, ela inaugura a fábrica de álcool. Então essa usina, montada pelos franceses, porque os franceses já tinham montado em Piracicaba, a Sucrerie, o engenho central, e assim por diante, aqui na região também. E é claro que quando se planejou montar uma usina, porque quando é engenho, com carroções de bois trazendo cana, abastecia o pequeno engenho. Ou, aliás, o grande engenho do Major Herder, porque em Santa Bárbara, pasmem, nós chegamos a ter quase 20 pequenos engenhos. E lembra, nós temos aqui até o do Spinese, enfim, tantas outras famílias tiveram engenhos aqui no Santo Antônio, enfim, do Frank, então, tínhamos muitos. Tivemos engenho ali do São Luís, tivemos engenho na Fazenda Galvão, que depois se transforma em a Usina Zanha. Então, os engenhos eram, no século passado, algo que era comum aqui. Tanto que Dona Margarida, quando chega em 1818, ela adquire um engenho que já existia, né, aqui da família Toledo, Diogo de Toledo. Então, existe um documento que eu vi em Piracicaba, um pequeno mapa, que mostrava, então, que Dona Margarida tinha adquirido Diogo de Toledo, esse pequeno engenho. Então, mostra que até já tinha uma certa ocupação na área, plantando cana. Nós já tínhamos a fazenda Galvão com o engenho e assim outros pontos da cidade que também já existiam. Mas voltando ao Major João Frederico Herder, que faz com que esse engenho cresça, tem belas fotos de Gensley, é um fotógrafo famoso de São Paulo que registra, mostra inclusive belas fotos da inauguração da destilaria, da fábrica de álcool, uma grande coisa para Santa Bárbara. E com 1913, a constituição da Companhia de Estrada de Ferro e Agrícola de Santa Bárbara, era criado então aquilo que nós conhecemos como Usina Santa Bárbara. E já em 1914, as peças chegando da França, vinham de trem, né, porque já tinha o trem, então nesse ponto, lá em Americana, que foi inaugurado em 27 de agosto de 1875, então nós tínhamos o trem, as peças vinham da França, chegavam em Santos, subiam de trem e em carros de boi elas eram transportadas aqui para a Fazenda São Pedro. E assim a conhecida como Usina Santa Bárbara foi inaugurada em meados de 1914. Mas presta bem atenção no nome. A Usina Santa Bárbara era conhecida então como Companhia de Estrada de Ferro e Agrícola de Santa Bárbara. Esse é o nome da constituição da empresa. Por quê? Precisava-se criar uma ferrovia antes de tudo para poder abastecer a usina. E assim, a primeira coisa a ser montada foi a ferrovia, que ajudava até a levar as peças para dentro dos pavilhões, aquele pavilhão francês, aquele pavilhão que tem uma estrutura metálica que vocês podem ver nas festas ainda lá. E assim o trem chegou até a Jamaica, chegou até a Santo Antônio, a Ponta dos Trilhos,
no Santo Antônio, ficava ali bem perto da igreja, ainda perto do rancho da linguiça, existe um pedacinho numa parede que era a balança. Enfim, a malha ferroviária depois chega até aqui a nossa estação. Depois de 1917 é inaugurado a nossa estação. E aí o trenzinho da usina, que é a bitola estreita, né? É um trilho mais de 1 metro, né? E a bitola larga é aquela dos ingleses, que é 1,60 m. E aí eu chegava paralelo à linha da Companhia Paulista de Estrada de Ferro, à linha da usina. E os sacos de açúcar eram transportados do trenzinho da usina para os trens da Companhia Paulista, né? E para despachar para Santos para exportação. Então hoje nós falamos um pouquinho mais da história da usina Santa Bárbara. Em outros programas eu voltarei a insistir em detalhes para que vocês conheçam bem um pouco da história de nossa querida Santa Bárbara do Oeste.